Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Caixa Elo Nanquim, mais preciso da caixa. Tem mudanças também a partir do dia 1 de agosto para caixa. E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, depois que nós anunciamos que dia 1 de agosto vai acontecer grandes mudanças aos cartões Diners, tanto do Bradesco quanto da Caixa, como também para o Banco do Brasil. A partir do dia 1 de agosto, os acessos ao Priority Pass, que eram oito acessos, passam a ser apenas quatro acessos. Aquele acesso que tinha como ilimitado a sala VIP Advantage. Acaba também, não tem mais nenhum acesso gratuito à sala Elo Advantage. Só para que você saiba, dentro da sala Elo Advantage, que era o nome, agora é Advantage VIP Lounge, é, tem uma sala que chama Advantage VIP Plus. Mais. Essa sala que tem dentro de uma outra sala da Advantage, somente clientes que têm acessos ilimitados podem acessar esta sala VIP. No entanto, a sala VIP que era ilimitada ao cartão da Diners poderia acessar esse espaço caso o cartão fosse ilimitado. Como acabou os acessos limitados ao Elo Diners, passaram a ter apenas quatro acessos a partir de 1 de agosto. Então, ele vai ter acesso apenas à primeira sala da Advantage, não dá acesso à sala Advantage VIP Plus. Tá? Então, clientes Elo Diners e Elo Nankin não têm acesso à sala VIP. É a Advantage VIP Plus, tá? Somente a primeira sala que é super lotada. Você já deve ter visto é, eu fazer posts referente a esta sala. Pois bem, a partir de 1 de agosto, além de perder quatro acesso ao Diners, só vai ficar com quatro agora. O chip de viagem também acabou. Dia 1 de agosto não terá mais. E o Elo Flex tem mudanças também ao Elo PET. Vocês vão ver que tem o elo total, vai ficar com o elo básico, né? Então o elo flex total passa a ser o elo pet básico, tá? Com reduções de benefícios. E também a caixa anunciou hoje que o elo Nanquim tá, passa também para mudanças a partir do dia 1 de agosto. O Elo Nanquim da Caixa era o único cartão Nanquim que tinha quatro acessos ao Priority Pass, passa a ter apenas Dois acessos ao Priority Pass a partir de 1 de agosto. A anuidade? Anuidade R$ 828,00. Veja o que a caixa diz referente às mudanças, tá? O programa de pontos da caixa é o Nankin 2,3 pontos a cada 1 dólar gasto em compras nacionais e 3,2 pontos a cada dólar gasto em compras internacionais. Ok, tá top demais a pontuação. Limite mínimo concedido para análise de crédito é de R$ reais Tá o mínimo nesse cartão Nankin. É de 15 mil reais. Anuidade: 828 reais em 12 parcelas de 69 reais. A isenção da anuidade dos cartões adicionais que foram desbloqueados a partir de 3 de 9 2020 continua sem anuidade. São dois adicionais inteiramente grátis aos cartões da Caixa. Aí você vê lá: tipo de adesão, dois acessos gratuitos por portador concedido pela Caixa, sala VIP, priority pés mediante apresentação do cartão viagens nacionais. Internacionais só apresentar o cartão de entrada. Dois acessos gratuitos por portador do cartão concedido pela Elo Caixa à sala VIP Priori pés mediante apresentação do cartão, viagens nacionais e internacionais, só apresentar o cartão na entrada. Esse benefício será descontinuado em 1 de agosto de 2023. Acesso gratuito e ilimitado à Elo, à Elo VIP à, em Congonhas a Advantage, para o titular e acompanhante, mediante apresentação do cartão. Esse benefício será descontinuado em 1 de agosto de 2023 também. Os cartões da Caixa você pode transferir os pontos para TudoAzul, Smiles, Latam Pass, pela TAP e Dot. O Caixa Nanking possui seis benefícios: Elo Wi-Fi, seguro de viagem, proteção de compra, chip de viagem, Sala VIP em Congonhas, voucher, Sala VIP que podem ser trocados pelo Elo Flex. O Elo Wi-Fi, Sala VIP em Congonhas, chip de viagem, esses benefícios serão descontinuados em 1 de agosto de 2023. Observação, a mudança do programa não afeta acesso ao Sala VIP Elo no aeroporto de Congonhas para cartões elegíveis. Né? Os acessos poderão ser realizados com a apresentação do cartão elegível seguindo a política de exigência eh, da Sala VIP através do QR Code Priority Pass. Não será mais necessária a emissão do voucher para acesso à sala VIP com compra de passagem para garantir o benefício, tá? Então, assim, só para vocês saberem que a Elo, é, o Elo Nanquim da Caixa, sofre várias alterações a partir de 1 de agosto, bem como todos os cartões diners, tá? Então, dos três bancos aí, como eu falei para vocês, Bradesco, Banco Brasil, Caixa Econômica, tem grandes reduções de benefícios, principalmente a sala VIP, que são quatro, era oito acessos. Na verdade era ilimitado, né? Agora é oito acessos, passa a ser a partir de 1 de agosto: é, quatro acessos para o Diners. E todos os três Nankin do Bradesco, Caixa e Banco Brasil, dois acessos ao Priority Pass. Isso quer dizer que a Elo não tem nenhuma sala VIP própria ou nenhuma sala VIP que possa o cliente usar gratuitamente. No entanto, o melhor Elo Nankin nesse momento e o melhor Elo Diners passa a ser o Bradesco. Por quê? Porque o Elo Nanquim do Bradesco e o Elo Diners do Bradesco te dá acesso ilimitado à sala VIP do Bradesco Lounge. Onde tem uma sala VIP do Bradesco Lounge, você terá acesso gratuitamente, como em Congonhas é, tem uma no Terminal 2 de Guarulhos, Terminal 3 de Guarulhos também, e fora ah, os outros estados que Rio de Janeiro, Curitiba, que também tem. E também ah, o Bradesco tem parceria com a Ambar Lounge. Onde os cartões Elo Nankin e Elo Diners te dão acesso ilimitado às salas Ambar e também às salas VIP Club em Brasília. Ou seja, clientes do Bradesco, Elo Nankin e Elo Diners têm acessos ilimitados com direito a um acompanhante aos Lounge Bradesco, às salas Ambar Lounge e também à VIP Club, além de dois acessos para o Nankin ao Priority Pass e ao Diners, quatro acessos ao Priority Pass. Então, neste momento, o cartão da caixa, que era um dos melhores cartões é, da bandeira Elo, passa a ser o Bradesco, o melhor cartão é, para uso em sala VIP pontuação. E aí, se você é um cliente da, da caixa e tem um cartão como esse, contava com os acessos limitados ao Elo Advantage e também a, ao Priority Pass, porque tinha quatro acessos, você vai perder esses dois lados, tanto o ilimitado à sala Advantage, como também dois pontos, aí dois dois acessos ao Priority Pass, tá? Então, neste momento eu recomendo o cartão Elo Nanquim do Bradesco, que te dá mais benefício em viagens, e também o Elo Diners do Bradesco, que também mantém mais benefício em viagens, tá? Então, seria a minha consideração para esses cartões aí, tá certo? Trago para vocês essa notícia não muito legal, não queria trazer isso para vocês, mas é o que nós temos por hoje referente a este assunto, tá? Então, acaba que não sendo muito legal este assunto aí junto às salas VIPs e também viagens com a Bandeira Elo. Mas a gente já divulgou aqui várias vezes que a Bandeira Elo ela vem buscando o público da classe C. Então, com certeza esse público da classe A e B não é o perfil que a Elo quer, né? Então, por isso eles estão reduzindo em massa os benefícios que atendem esse perfil de cliente, tá? Portanto, existem outros melhores cartões com anuidade muito melhor que do Elo Nanquim, tanto da Caixa como do Bradesco como do Banco do Brasil. Tá? Existem cooperativas que os cartões são ilimitados com anuidade de R$ 720. Reais. Então é muito melhor você procurar uma outra cooperativa que tenha um cartão ilimitado a Sala VIP do Lounge Key, que atenda aos benefícios que você quer em viagens, do que manter um cartão como esse. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aqui no nosso canal temos vários vídeos de cooperativas, todas as cooperativas, parceiros e tudo mais. Só virar membro, entrar em contato com o Edinho, que nós indicamos para vocês os nossos parceiros do canal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Ulisses Souza, um grande abraço. Jennifer Rodrigues, um grande abraço. Luciana Figueiredo, um grande abraço. Pablo João, um grande abraço. Daniel Maia, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.